Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês que assistem o canal da Letícia? Então, estamos no Parque Nacional de Itatiaia. Curtem aí a natureza. O Breno só tá chateado porque ele acha que um macaco vai pular aqui dentro. Tô de sacaninha não, mãe. Não é de sacaninha não. E vamos nessa. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Chocolate, depois vamos passar aqui, pai. Chocolate artesanal. Breno, abre o seu vidro. Tá com medo. Ai, que cheiro de natureza, gostoso demais. Cheiro de verde. Cheiro de verde. Atenção, pedra. A pedra. Você pode é aquilo dali que era pedra de sei lá o quê? E agora? Aí, ó. Safari, ó. Jeep. Caraca, tem jeep. Vamos pegar o jeep e vamos pra praia. Caralho, aqui é muito Vou pegar o jeep pra maneiro. praia. The Walking Dead. Gente, passou uma placa ali falando que aqui tem tigre, leoa. Caporal. Ai, meu Deus. Eita, olha ela. Aí, ó, 9. Ah, tá sacanagem, Paca. Tá de tacanho. Macaco. Ah, Macaco. pai, não é Gorila. macaco. Aqui, gente, Gorila. tem as plaquinhas, ó. Eu tô olhando pra... Entrada pra cá. Não, vamos pra cachoeira primeiro, a gente faz descendo. Tá. Vamos seguir a orientação da mulher. Porque a cachoeira fecha 4 horas. Olha lá, e depois a gente passa aqui, ó. Tá vendo? Tá. Quer ver o que, Breno? Um onça ou um macaco? Macaco é menos pior. Menos pior. Caraca, A tem onça pedregulho aqui mais. firme. Medo de pior. Oi. Ah, onça mais. Parque Nacional, você pensa o quê? Parque de diversões. Gigante, grande. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. É o do Sonic. Breno tá peidando. Não. Tá fedendo. Breno. Porra, Breno, caralho. Bizarro. We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Tira foto. Pera, deixa eu abrir o vidro. Foi. Tirou foto? Sim. Pode ir. Ai! Eu caí. Olha lá. Turn down for what? Turn down for what? É dor. Tirava essa câmera. É o macaco que tem dor. Olha, gente. A cachoeira. Pai, futebol, ele é aqui perto. Você ia subir, você ia chorar. Casa mal assombrada. Deixar pra todo mundo. Turn down for what? Olha o barulho da
Gente, olha o barulho de natureza. Ainda tem mais pra lá, mãe. Caraca! Tá doido. Ai. Buraco. Ai, tá nervoso. Caraca, gente! Ui! Mano, é muito lindo aqui. Sério, olha essa água. Ai! É muito alto pra subir. Foto da mulher. Você deve ter que marinei. Uma árvore aqui. Tem mais. Ai, vou tirar a. Vamos voltar. Já tá gravando, já tá gravando. Ai, grava direito. Tira aí, tira. Ai, eu tô morrendo. Ai. Ai. Ui. Pai, vamos descer. Eu tô. Ai, eu quero ir embora. Ali. Mas eu não passo dali, não. Ele vai pular na minha cabeça. Puxa. Vai, Breno. Nunca chega na tal cachoeira. Um túnel. Eu não passo. Ah, Aqui, ó. Tá tendo neném aqui. vai rápido, Breno. Cuidado aqui, ó. Tô com medo. Não dá pra ir rápido, não. Pai, só pergunta pra menos. Ai. Amor, Eu gosto de macaco. dá uma mão. Vai, pisa lá. Ai, já tá acabando, graças a Deus. Ah. Ai, ai. Breno. Calma. Ai, medo de cair no rio. Não. Alguém me ajuda. Ai, mãe. Cuidado. Tô em cima do Breno. Caraca. Ai, ai. É meio bruto. Vai não, Breno. Você vai tirar, vai. Breno, cuidado.
Breno, queda. Gente, começou a chover demais. Ai, filho de uma puta. Não. Oi, dá um pouquinho de chegar com essa chuva. Deus. Gente, tá tudo embaçado, não dá pra ver nada.